gosta? Eu tenho que fazer que disse assim. É, eu anuncio agora que o Wi-Fi desligado. Isso é incrível, viu? Assim. Eu não sei como é que vai ali agora, eu tenho que gravar, eu tenho que começar a aprender a pular gacho logo, agora deixa eu ver. Vamos lá. Agora vocês vendem um pouco de carro, até que eu tô pegando a bola ali, a primeira bola. Cara, não, não. Eu falei pra mim. Cara, incrível. Meu Deus. Eu tô sentindo a pressão intensa agora. Cara, olha só. Eu tô tocando. Peraí, eu vou tomar de novo assim. Eu vou deitar. Eu tô tocando e a cama não tá pulando, cara. Isso que eu tô achando ruim. Tá tipo no PC. No PC que é assim. Essa lagzinha aí. Eu sei por que essa lag, eu sei por quê. Tá vendo? Olha só, eu não pulei. Eu vou dar um pulo aqui, nesse pulo aqui que eu tivesse conseguido, eu vou passar pra dry out. Aqui é pé curto. E a gente tem que ver. Mas se eu acho que esse não for largar, deve não ter ainda já, né? Não vai ter problema com o dinheiro, eu não sou capaz de ficar aqui. Gás, que é a palavra da frente? Se eu era daquele mês. Vou aqui no dry out que já aprendi mais coisa valendo que eu estudo até agora. Cabeça pra baixo. Tá pegando muito difícil, meu irmão. Sabe só a parte que é muito perigosa? Tipo, a renda, tem que morrer, né? Uma parte da coisa muito difícil. Eu já aprendi muito tempo que isso aqui deve ter sido. Tudo tem medo que você vai fazer essa quantidade. Tudo. Isso aqui vai ser pra cá também. Thank you.
cara. Ele é o rei isso aqui, draia de prima. Cara, não, só gravou isso aqui mesmo. Vamos pegar o tempo aí, peraí, quanto tempo tem, Thiago? Vou botar mais de BNFB Base. E eu acho que talvez demore tanto assim. Talvez não demore, mas demore não. É de prima, cara. Olha aqui, é o rei isso aqui, de prima. Só olha aqui, é molezinha pra gastar com ela. Está molezinha. Se eu ganhar mais, eu acho que não perde pelo menos. Só o final, tá com a moeda. Caramba, já caiu na poça. Caramba. A Betão tá perto da moeda. Eles vão jogar ali no canto ali pra perto da moeda. Na moeda, vou pegar aqui na estrela. Pô, caramba, já caiu na poça. Vou ver legalmente. Vamos lá, vou pular. Eu também espero pela moeda. A moeda então, é tudo mais fácil, cara. Que aquela moeda ali, se você não perde, se você não tá pegar ela, cara, eu vou passar um pouco de peso ali. Que é subir, eu vou jogar aqui onde eu acho que é uma pequena base que seria pra ir boa pra frente. Aqui, ó. É do próximo, calma aí, é do próximo. Já sei, beleza. Ali eu aqui, é do próximo. Tá, com Let Go, você de cole fica, né? É Bacon Track também. É porque tem moedas. Agora, isso aqui eu sei também, mas acho que eu esqueci de onde aqui exatamente. Deu 10 de uma vez, que foi vai pro Trisco, da Prefeitura de Moedas, BNFT Base, que é a Copa, que é a Prima, mas duas coisas. Eu esqueci de bater, esqueci. Eu esqueci, tem uma Copa atrás, né? Tá, isso aqui me mata, é que eu não sei o que eu tenho aqui com esse delay. Ai meu Deus, eu morri ali, que milagre. Beleza, galera. BNFT Base também. A próxima vídeo vai ser Can Let's Go Jumper. Que ainda quando eu vou desejar, a próxima vídeo vai ser Can Let's Go Jumper. Eu só vou aqui pra uma vizinha, só pra você ver o que eu falo. Eu acho que aquela Clash Go ainda. Mas eu acredito no Jacaré. Tipo Step, uma fase muito legal. Só pra vocês verem. Não cara, morri, só porque eu não sei. Eu não sei se você está fazendo isso.
pra caramba. Galera, se quer ficar por aqui, muito obrigado por ter até aqui. Cara, eu não jogo aqui não, eu jogo no meu telefone, tá? Por causa daqui, muito obrigado por ter até aqui. Valeu, vamos nessa. Fui.